Olá, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é um vídeo que eu amo gravar e vocês também amam assistir. Hoje, especialmente, estou aqui já de vermelho, já pra ficar no clima. Eu vou gravar um vídeo somente de inspirações, de looks pra você utilizar na sua ceia de Natal, no seu culto de Natal, ou no seu almoço de Natal, enfim. Especialmente voltado para esse feriado tão especial que a gente ama, eu tenho certeza que todo mundo aí se inspira, né, em algum momento para poder escolher o seu lookinho, né? Desde que seja para ficar somente sentado no sofá, mas todo mundo gosta de se embelezar nesse dia, porque realmente é uma data muito especial e muito comemorativa. Eu vou mostrar para vocês algumas inspirações com calça, com saias, de salto, de tênis, de rasteirinha, e tem um público bem distinto, então eu gosto de atender todo mundo, então espero que vocês gostem e não esqueça já de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like, porque também eu vou tentar gravar para vocês um vídeo de inspirações pro ano novo, tá? Pro culto da virada, pro Réveillon, pra quem vai pra praia, enfim. Um vídeo bem inspirativo aí pra vocês. Então eu vou usar as peças que eu tenho e eu espero que vocês gostem. Então vamos lá pro espelho, vamos se inspirar pra gente fazer o nosso lookinho de Natal. Primeiro look que eu vou mostrar aqui pra vocês, já de início, envolve essa saia vermelha aqui, que ela foi um pouco polêmica até no vídeo que eu fiz sobre saias da Shein. Mas, de verdade, gente, é uma saia muito linda e muito temática, inclusive, né? Porque ela tem esse tecido cintilante. E ela é toda no plissado, que dá também esse movimento nela. Pra complementar, eu coloquei uma blusa básica, só que não tão básica assim, com essas aplicações de pedras aqui, ó. Que eu acho muito legal, inclusive, porque combina, né, com essa época. É uma época que realmente é permitido, né, você utilizar mais brilhos. E até mesmo glitter, paetê, enfim, tudo que tiver de brilho aí é legal utilizar. Coloquei um cinto pra arrematar, porque o cos dessa saia aqui, ele é somente no elástico. E aí eu achei que ia ficar um pouco mal acabada, sabe? Então o cinto, ele fecha e faz esse arremate muito legal, inclusive. Essa blusa aqui, gente, é do AliExpress, já tem muitos anos. Ela era da minha irmã, inclusive. Aí ela acabou, enfim, enjoando da blusa e deu pra mim. E aqui compôs bem. Eu achei que se fosse uma blusa preta básica, talvez não ia dar um tchan. Nos pés eu coloquei um escarpão preto, bem básico. Esse escarpão aqui, ele é de verniz. Deixa eu mostrar assim pra ficar melhor. Ele é de verniz, então também tem o brilho, né? E aí as três peças que eu complemento, eu achei bem interessante. Aqui poderia ser uma sandália preta também, duas tiras, acho que ficaria bem legal. Enfim, gente, esse aqui é o primeiro look. O vermelho e o preto, clássico, gente. Poderia aqui simplesmente decidir, esse aqui vai ser o meu look. Eu acho que essa saia aqui talvez vai ser a minha escolhida pra ir pro culto de Natal. Não tenho certeza. Mas se for, com certeza o look vai estar lá no Instagram, então me sigam por lá pra vocês verem também. Deixa eu até mostrar de pertinho lá pra vocês, de repente vocês não viram ela no vídeo da Shein. Mas olha só, gente, que linda. Eu amo essa saia aqui, por mais que ela seja chamativa, eu acho muito legal pra usar nessas temáticas assim. Espero que vocês tenham gostado de conferir esse primeiro look aqui em inspiração. E vamos então para o próximo. Bom, gente, continuando no mood preto, eu coloquei esse vestido aqui também, é da Shein. Vocês já viram ele também em alguns vídeos. Só que eu coloquei um detalhe diferente agora. Eu coloquei esse cinto, que ele é com essas pedras aqui. Ele tem essas pedras aqui de pérola, e aí ele fecha com esse círculo todo de strass aqui. Que também traz o brilho, né, que o Natal pede. Então ele complementa muito bem. O toque natalino eu coloquei nos pés. Coloquei esse salto meia pata. Gente, acredita que eu quase aposentei todos os meus sapatos meia pata? Porque eu tô muito na vibe de usar escarpã, sandália de salto fino e salto bloco. E meia pata, acabei esquecendo um pouquinho dos coitados. E aí eu lembrei, inclusive eu perdi um sapato, gente, nessa de não usar muito. Eu tinha um meia pata marrom, que ele era pipitu, na verdade. Ele era aberto na frente, só que ele era corino. E aí, gente, quando eu fui ver esse ano pra poder usar e tal, colocar até nos looks aqui dos vídeos, ele tá esfarelando todo. Fiquei com muita dó, porque é um salto que eu usei acho que umas duas vezes, três no máximo. E acabei perdendo o sapato. É melhor você desapegar, passar pra frente, né, pra outra pessoa usar mais, do que você deixar no teu armário e acabar tendo essa surpresa triste, na verdade, né? E perder uma peça que você investiu. E aí eu coloquei aqui esse meio meia-pata. Ele é vermelho, mas ele é um vermelho bem fechado, tá? Mas quis colocar aqui porque, de repente, alguém é mais discreto, né? Não quer colocar o vermelho. O verde tão chamativo assim. Escolhi então pra colocar aqui um look chique, porque tem o preto, tem o brilho aqui do cinto e o vermelho nos pés, só pra dar um charme, né? Pra quem não gosta, de repente, de ficar tão chamativo. Espero que vocês tenham gostado, bem básico, bem fácil de compor. Vamos para mais outra inspiração ali. Bom, look mais natalino que esse, eu acho que não tem, gente. Esse vestido aqui todo no verde, esse verde, inclusive, ele é lindo, gente, porque ele é um tecido, inclusive, acetinado também, mas ele é um toque aveludado, então é maravilhoso. Vocês viram quando eu recebi esse vestido aqui da Cider, né? Ele é maravilhoso, gente, super vale a pena. E tem outras cores também, mas esse verde aqui, me apaixonei de cara nele. Ele tá um pouquinho amassado, porque, enfim, ele acabou indo pra costureira,
Eu até falei pra vocês que eu ia tentar dar uma ajeitadinha nele. E assim, melhorou um pouco o caimento. Só que eu acho que ainda não ficou do jeitinho que eu queria. Fenda também foi diminuída, eu queria ter diminuído mais. Gente, tem que ser a costureira que topa o que você pede. E aí eu vou ter que levar de novo pra fechar. Só que quando anda, aqui não tá parecendo que tá muito aberto. Mas o problema é quando senta. Quando você senta, essa parte aqui toda aparece. E aí nos pés eu coloquei uma sandália vermelha, gente. Essa sandália aqui, ela é uma dos meus xodós. Inclusive eu uso pouco, por ser meu xodó. Ela é da marca Usa. E eu amo essa marca, inclusive, gente. Porque tem uns sapatos maravilhosos. Deixa eu mostrar aqui de pertinho. Ela tem esse acabamento com laços ali, ó. Que traz todo um charme. E ela é super confortável e fica muito segura no pé, inclusive. E aí a junção, né, do verde com o vermelho super deu certo. Vou tentar usar esse look aqui no Natal, gente. Porque, como eu falei pra vocês, não tá do jeitinho que eu quero ainda. Eu pedi no tamanho G por conta do quadril. O quadril, inclusive, tá bem certinho aqui, ó. Só que aqui em cima veio totalmente desproporcional. E aí eu vou ter que fazer um G virar um M. Enfim, mas se eu usar, vai ter foto lá no Instagram pra vocês, porque realmente eu amei esse vestido. Junte essas duas cores que você vai arrasar nesse Natal. Vamos para outro look ali em inspiração. Bom, e agora um look pra quem quer estar ainda no clima natalino, mas um pouco mais neutra. Então eu coloquei essa saia de tule aqui, gente, que ela é perfeita. Essa saia que é da Lovito, inclusive, maravilhosa. Eu coloquei uma blusa vermelha. Esse vermelho aqui é bem aceso, realmente, mas é pra mostrar realmente que tá aqui. Então, essa junção de vermelho e marrom, tons nudes, na verdade, super funciona. Eu acho que eu já fiz até um vídeo falando sobre a cor marrom pra vocês. E aparece essa junção de vermelho e nude. Então, é perfeito. Nos pés, eu coloquei ali também um escarpão nude pra poder deixar realmente essa neutralidade aparecendo, né? Mas ainda é um clima natalino, mas de uma forma um pouco mais contida. Eu vou colocar agora, gente, uma saia xadrez, porque eu acho que o xadrez super combina com o Natal também. Aqui no Brasil, como faz calor, a gente não tem o hábito de colocar roupa xadrez, né, no Natal. Mas em looks gringos, por aí, a gente encontra muito, inclusive, o xadrez tartan. Gente, é super sucesso pra usar no Natal. Eu vou colocar agora a saia xadrez da Shein e também eu vou colocar uma outra saia tule cinza que eu recebi essa semana da Shein. Eu acho que aqui também vai funcionar super, porque o vermelho combina muito com essas cores. Então, já vou mostrar aqui pra vocês como fica, mas já fica mais respiração aí pra quem é um pouco mais neutra, mas quer também estar no clima, né? Coloquei um cinto aqui também, esse cinto aqui é da Renner. Até mostrei ele pra vocês no vídeo de cintos essenciais e aqui fechou muito bem. Usaria super esse look aqui no Natal, gente. Também é mais um candidato pra eu usar, gente, de verdade. Troquei aqui a saia rapidinho pra ver pra vocês. E olha como o xadrez, ele traz também, né, uma implementação a mais no look. Gostei bastante também da saia com o vermelho. E também é um look natalino, mas um pouco mais estiloso, né? Esse aqui realmente lembra os looks internacionais que a gente vê no Pinterest e com as blogueiras de fora, né? Talvez eu trocaria o escarpão com uma cor branca. Acho que ficaria melhor com a saia. Só que eu confesso pra vocês que como é um look de Natal, eu acho que se pesar muito na informação do sapato aqui, vai ficar um pouco mais um look mais de inverno. Então, talvez é legal manter o sapato nude ali pra poder manter esse clima, realmente, né? De ser um pouco mais leve e tal, do Natal. Vou colocar outra saia agora que eu recebi da Shein e também é de tule. Eu amo saia de tule, gente, pra esses momentos. Eu acho que traz também uma leveza, né? Um toque a mais, realmente, de tecido ser fluido e tudo mais. Então, vou mostrar ali pra vocês. Próximo look de Natal, mantendo aí no vermelho aqui na blusa, a gente agora coloquei a saia de tule cinza, que vocês irão ver em breve no vídeo de recebidos da Shein também. Deixa eu até mostrar aqui detalhadamente. Ela tem as duas camadas, né, com tule. E aí depois vem o forro ali por baixo também no cinza. E essa sandália que eu estou nos pés ali, vocês também já viram. Ela também é da Shein. Recebi também recentemente. E essa sandália que talvez eu use no culto de virada. Então ela vai aparecer também no vídeo para looks do final de ano. Mas ela é uma perfeição, gente. Perfeição demais. Vocês viram vermelho e cinza muito, muito bem juntos, né? Coloquei um cinto prata aqui também, que vocês já viram. E ele é perfeito pra fechar e arrematar também os looks. Uma blusa só, três looks diferentes. Olha a quantidade de opções que a gente consegue fazer, né? Como vocês viram, é maravilhoso, gente. No Natal você pode brincar bastante com brilho e tudo mais. Eu vou fazer mais um look com essa sandália ali, porque ela dá com muitos looks. Até inclusive com o vestido verde que eu estava usando, também funcionaria. Essa sandália aqui, ela combina muito bem com esses looks, ela é muito confortável, gente. Ela tem um salto dessa, não me engano, mas é um salto bloco, então não cansa, sabe, você usar ela. Vou montar mais um look ali com ela, então já já eu volto pra mostrar pra vocês. Bom, gente, esse look aqui tá mais ano novo, confesso pra vocês. Mas eu quis mostrar aqui pra vocês porque o prata também é uma cor muito legal de você colocar pra usar no Natal. Prata e dourado, inclusive, esses dois metálicos super funcionam. Gente, ignorem o tamanho desta camisa, porque ela é de uniforme de um grupo da igreja de, eu acho que uns 6, 7 anos atrás. É, muito mais, eu acho, uns 8 anos atrás. E aí eu era mais pequenininha, mais magrinha.
Mas eu usava muita roupa justa naquela época, gente. Então essa blusa que ela tá pegando, assim, não dá nem pra se movimentar. Mas se você tem aí, de repente, uma peça prata em casa, eu acho legal você usar também pra esses momentos especiais. Coloquei aqui com branco pra poder ficar casando, né? E principalmente pra poder combinar, ornar com a sandália prata. Então o look tá todo brilhoso aqui no metálico, mas eu acho que super funciona também pra você colocar essas cores, né? O branco e o prata junto, eu acho que super complemento. E é um look também pra culto de virada, né? Se de repente você tiver, né, em casa, uma blusa, uma peça prata, que também o cinto prata que eu estava anteriormente funcionaria, eu esqueci de colocar. E fica bem a temática, realmente. Como eu falei pra vocês, é uma época que permite, né, realmente ser assim. Já fica também essa inspiração pra vocês. E agora vamos para outros lookinhos ali de inspiração. O bom e velho preto e branco super funcionam também pra esse evento, né? Eu coloquei aqui essa saia preta, ela é de cetim também, da Lovito, recebi recentemente. Amei o caimento dessa saia aqui, gente, porque ela tem esse toque também, acetinado, e não é aquele cetim tão aparente, sabe, brilhoso, ele é contido. E aí eu compus com uma camisa branca. Essa camisa branca que eu tenho, gente, ela já é mais antiga do que outra coisa, acho que ela tem uns 10 anos. Eu comprei ela naquelas feiras lá do Gideões Missionários da Última Hora, quem já foi pra lá sabe, essas lojinhas que tem por lá, e tinha de todas as cores. Ela é de um tecido bem fajutinha, bem transparente, inclusive, como vocês estão vendo aqui. Mas eu gostei por conta dos toques aqui, dos detalhes de strass que tem. São uma das poucas peças que eu tenho aqui que tem brilho e tal. Então eu guardo ela com muito carinho, porque pra esses eventos aqui, esses momentos, ela compõe muito bem os looks. E aí tem esse bolso aqui no lado também, que traz um charme. E vem com essa faixa aqui solta. Você pode usar sem ela, só o brilho, que eu acho que aqui até funcionaria mais. E você pode usar com ela. Deixa eu até tirar aqui pra mostrar pra vocês. Olha só, é um look natalino, mas na base do preto e branco. Inclusive, até poderia levantar a blusa ali pra deixar ela 3/4. Mas quis manter aqui por conta do brilho do pulso. E aí nos pés eu coloquei um escarpão vermelho que eu tenho. Esse escarpão é o mais baixo que eu tenho, bem confortável, inclusive, e super usaria, gente. Um look muito coringa quando você tá em dúvida pra usar, né? Vai no preto e no branco, mas aqui só tem os detalhes realmente do brilho e tal, e do sapato também. Muito legal, muito estiloso, gosto também assim. Acho que pro Natal super funciona esses detalhes aqui, né, de brilho e paetê. Vamos para mais outra inspiração ali que eu vou mostrar para vocês. Outra junção que não pode faltar no Natal e super funciona, gente, é o vermelho e o branco. E esse look aqui, inclusive, eu já usei ele e já está lá no Instagram também. Então, se você quiser conferir como eu usei, já vai estar por lá também. Esse vestido aqui, ele é um dos meus xodós, gente, porque ele tem um acabamento perfeito. Ele é dessa marca Devanelli e eu amo essa marca, inclusive, por conta desses acabamentos, gosto bastante. E aí eu compus com uma sandália branca. Se não me engano, eu já usei esse vestido aqui com um escarpão branco. E agora eu coloquei com sandália, né? Porque o nosso Natal aqui, ele é no calor. Se você colocar vermelho e branco, dá certo. E fica muito elegante, inclusive, essas duas cores pro Natal, tá? Então, caso vocês tenham peças vermelho aí e queiram colocar com branco, já sabe que funciona. Até, inclusive, ao contrário também. Se de repente você usou no passado um vestido branco e esse ano você quer usar outro, né? Você pode reutilizar o seu vestido branco colocando um sapato colorido, né? Pode ser dourado, pode ser vermelho, pode ser verde. Super funciona, tá, gente? Sei que tem gente que às vezes usa uma peça branca e fica guardadinho lá como se fosse só pro Réveillon. Mas todo Réveillon a gente quer usar uma peça nova, né? Então dá pra reaproveitar no Natal também, sem problemas, tá bom, gente? Vamos pra mais outra peça ali. Eu acho que agora eu vou colocar sapatinhos mais baixos, porque nem sempre vai ser de salto, né? Que a gente vai estar na ceia de Natal ou no culto de Natal, né? Então eu vou mostrar ali algumas opções com sapatinhos baixos pra vocês. Se você é a pessoa que não abre a mão do tênis branco, montei aqui um look de Natal pra você ficar bem confortável. Essa saia aqui também é da Lovito, gente, também está nos nossos recebidos de lá. E ela tem um tecido maravilhoso, que lembra linho. Ela tem, assim, um acabamento diferenciado. Vem com forro igualzinho o mesmo tecido. Coloquei também aqui uma cor pra destoar um pouquinho do vermelho. E coloquei o rosa, que tem esses detalhes de paetê também aqui. A gente tá um pouco mais discreto, mas estamos ainda no clima, né? Então tem aqui o paetê com detalhes bem singelos nessa blusa. E nos pés eu coloquei um Adidas, o famoso Adidas Superstar. Só que eu coloquei um que tem um detalhes dourado, tá no ritmo, né, do Natal. Mas mantendo o clássico do branco, né? Então é um estilo bem confortável pra você ficar aí nessa noite natalina. E mantendo as cores realmente do dia, né? Pra você ficar confortável, mas mantendo o estilo do Natal. Então eu espero que vocês tenham gostado. Eu amo, inclusive, esse estilo aqui. Acho super lindo e combina muito bem com essa época também de você usar, né? Então, tênis branco aí você pode investir à vontade, tá bom, gente? Tenho mais duas opções ali pra mostrar pra vocês, então vamos lá. E claro que eu não poderia deixar a minha calça favorita do momento de fora, né, gente? A minha calça wide leg. E aí coloquei ela também aqui pra compor um lookinho com essa blusa que tem o vermelho e tem o xadrez que eu falei pra vocês. É o xadrez Vichy,
que pra nós aqui no Brasil super funciona com o clima, né? É uma peça um pouco mais alegre, uma estampa mais verão também. E aqui eu coloquei essa blusa da Lovito, que inclusive eu já fiz até Reels pra vocês lá no Instagram. E já tem vídeo também aqui no canal mostrando ela certinho pra vocês. Ela tem um tecido muito bom, bem fresquinho também. E aí o caimento dela é no cropped, tá, gente? Mas ela vem bem certinho aqui no tamanho da cintura alta da calça ou da saia. Então não tem problema nenhum de aparecer pele. Se aparecer é bem pouquinho, porque realmente o tecido ele passa, ó, da cintura. Então é maravilhoso, porque eu não gosto que apareça pele, né? E aí nos pés eu coloquei um mule, pra não ficar no tênis somente. Mas lembrando que aqui você poderia colocar um salto também, tá? A calça Wadley, inclusive, ela combina muito bem com o salto. E aqui eu coloquei com o mule, pra ficar bem estiloso. E claro que tinha que ser vermelho, né? Pra poder compor a data especial. Então eu coloquei ali. E eu gostei bastante, gente. Eu amo calça wide leg, gente, porque é muito confortável e faz com que você fique com uma silhueta muito bonita, inclusive. Tenho preferido usar calça jeans. Se você colocar peças mais estilosas, realmente traz uma elegância muito maravilhosa junto. Até aquela camisa branca que eu tava com um detalhe de strass aqui, colocando com essa calça e um salto bloco, de repente preto ou branco, nossa, gente, ia ficar show de bola. Então já fica mais essa opção pra vocês também. Invistam em calça wide leg, porque você vai usar durante muito tempo, tá? Combina muito bem. Tem mais um outro lookinho ali com rasteirinho que eu quero mostrar pra vocês, porque eu acho que vai dar super certo aí pra quem também gosta de uma vibe um pouco mais confortável. Último look de inspiração aqui pra vocês. Eu vou fazer uma brincadeira aqui de troca de peças também. Essa calça pantacura aqui, que ela parece uma saia de longe, mas ela é pantacura, tá, gente? Inclusive ela tem um tecido maravilhoso. Já tem uns 2 anos também que eu tenho ela. E ela é com esse cetim aqui também brilhoso, ó. Maravilhoso, gosto bastante dessa calça aqui. Pra esses momentos, como eu falei pra vocês, é legal, né? E aí eu compus com essa blusa verde, porque a gente tá montando looks pro Natal. Essa blusa verde da Shein já é famosa aqui no canal, porque eu já usei ela muitas vezes. Ela tem esses detalhes de xadrez aqui, com essas listras também cintilante, então super funciona, né? E nos pés, dourado. Outra rasteirinha que já tá saindo andando sozinha, de tanto que eu uso ela. Fica ótimo, inclusive, aqui pra compor esses looks, né? Gostei bastante, também é um look confortável pra você usar aí na sua ceia de Natal e até pra passear no domingo, né? Você tá no estilo ainda do Natal, mas bem confortável. Tecidos bem fluidos, onde é que está quente, né? E novamente, fazendo a brincadeira das cores natalinas, o dourado e o verde. Eu vou trocar agora, tem uma rasteirinha verde que eu comprei esse ano na Renner, inclusive está disponível, caso alguém queira. Vai ser bom, porque aí quem quiser ir, né, buscar rapidinho lá vai ter essa opção. Só que eu vou fazer um look all black. Eu sei que é meio estranho usar o all black no Natal, mas vou colocar a cor do verde pra mostrar também que funciona, tá bom? Então vou trocar ali pra mostrar pra vocês. O último look aqui, pra quem é fã do preto e não abre mão, em todas as ocasiões prefere usar, e eu também amo, inclusive. Coloquei aqui a blusa preta, só que eu coloquei uma de veludo, que também tem esse detalhe do brilho, da cintilância, né? E mantive a pantacur também. E aí nos pés eu coloquei o detalhe do verde. Pra ficar natalino, mas bem discreto, né? Pra quem gosta do preto, mas quer dar uma corzinha diferente. Essa rasteirinha que eu falei pra vocês, ela é da coleção desse ano da Renner. E ela é dos modelos mais básicos, a satinata, inclusive. Se não me engano, ela é R$60, eu acho. Bem em conta o valor, e ela é muito bem acabada, inclusive. Coloquei aqui como um toque de cor. Tô gostando de usar essas rasteirinhas aqui, porque ela é somente na base do elástico aqui, ó. Então é muito bom, muito prático de você usar. Só pra poder dar aquele toque de cor, mas bem leve, né? Pra quem é bem discreto, não gosta de colocar cores e tudo mais nos looks, né? Então fica essa opção aqui também pra vocês. Gente, eu amei gravar esse vídeo, de verdade. Deu um pouquinho de trabalho pra poder procurar as coisas e juntar, mas eu amo gravar vídeos de moda, de inspiração pra vocês. Com certeza eu vou fazer o outro também, voltado, né, pro Réveillon e pras festas de fim de ano também, pro culto da virada. Teve muito look aqui com salto, porque faz parte mais, né, do que eu uso realmente na igreja e tal. Mas tentei montar aqui pra todo mundo também. Espero que vocês tenham gostado também destes looks que eu mostrei. Comentem aqui embaixo qual foi o que você mais gostou, pra eu saber qual que você também vai tentar reproduzir, de repente, aí no seu culto de Natal, ou na sua ceia de Natal, no seu almoço de Natal. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado de conferir todos esses looks de inspiração. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado e tenham se inspirado também em algum desses looks que eu montei aqui pra vocês. Eu demorei um pouquinho pra poder compor, pra poder fazer as composições. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho das minhas ideias aí pro culto de Natal, como eu falei pra vocês, pra ceia, pro almoço, enfim, pra essa data muito especial. Tá bom, gente? Muito obrigada a todos por terem assistido. Eu espero vocês no próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e comentar também qual foi o look que você mais gostou e talvez você vai tentar reproduzir na sua casa, tá bom? É isso, gente. Muito obrigada a todos. Espero vocês no próximo vídeo. Que Deus te abençoe. Tchau, tchau.